207, 208. 212. Estacionamos no 212. Aqui, bem aqui. Viu? Você tem bom gosto para carros. Eu pego. Pode deixar, filho. Não, pai, eu pego. Filho, o vovô está esperando a gente. Que tal você carregá-las quando chegarmos lá? Não, pai, eu consigo. Pode deixar. Deixa ele carregar. Tudo bem. Cuidado, tá pesada. É isso aí, é assim que se faz. Quer saber? Quando menos esperar, não vai mais precisar de mim. Tudo bem, amor, sempre vou precisar de você. Não só para carregar a sua bagagem. Promete? Prometo. Não tem outro caminho? Tente virar aqui à direita na Surawonk. Diga um oi. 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 Quanto falta para chegar no vovô? Com esse trânsito, 1 milhão de anos. Você veio mesmo até aqui a primeira vez só para encontrar a mamãe? Quase isso. Quase isso. Primeiro eu conheci seu avô nos negócios. E então tive que voltar aqui de novo. E aí conheci sua mãe. E o resto da história, eu nasci! Onde é que encontramos esse garoto? Ele é igualzinho a você. Menos amor. O olhar. Ele tem o seu olhar. Foto em família! É aqui que eu devo entrar? Vamos, amor, senão o farol vai fechar. Ah, poxa, você poderia ter ido. Calma, Caio. Não viemos do outro lado do mundo para ganhar uma multa de velocidade. Sombras do Além. Versão brasileira Lex. Meu Deus. Hanson! Estava rezando por isso, Jeff. O Dr. Anand disse para nunca perdermos a esperança. Quanto tempo? Eu transferi aqui para o meu apartamento há 2 semanas. Você já estava no hospital há 3 semanas antes disso. E a Som, onde ela está? E o Caio? Jeff, sinto muito. Eles fizeram tudo o que podiam. Nós os... Nós os perdemos. Mantenha o soro assim, M. Ellis. Pode diminuir assim que ele começar a aceitar líquidos oralmente. Sim, claro. Ele está bem melhor esta semana. Ótimo. A visão já está bem recuperada. É notável. Agora, ele vai levar algum tempo para estabilizar. Ele pode ter tido alguma lesão no cerebelo. Hanksan, estou sempre à disposição. Obrigado, doutor. Tenho a Choi aqui, período integral com o Jeff. Estarei fora por 1 semana.
Se precisar de mim, a Choi tem todos os meus números internacionais. Você quer provar um pouco disso? Não, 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 não. Tudo bem. Eu dou para você. Quem é você? Me desculpa. Tem razão. O meu nome é Choi. Choi. Come um pouco de gelo. Isso. Foto em família. Jeff? Você está bem? Estou bem. Não, tudo bem. Precisa de ajuda? Está cansado? Não, não. Você está bem? Sim. Tem certeza? Sim, eu estou bem. Tá bom. Você nunca tem folga? Não, quando eu estou trabalhando. E quando não está trabalhando? Eu moro com a minha mãe. Mas, normalmente, não fico no trabalho esse tempo todo. Uhum. Normalmente, o meu trabalho dura poucas semanas. Trabalho principalmente com pacientes terminais. Terminais? Pessoas que... estão morrendo? É. Que trabalho agradável que você tem. Acho que enganei você. É, você me enganou. Então, é a primeira vez para nós dois. Vamos ver como se sente de manhã. Se realmente quiser ir, eu levo você ao templo. Eu gostaria. Boa noite. Boa noite. Você está bem? Alguém está ferido. Uma mulher. Tem algo errado.
Uma mulher? Uhum. Na porta ao lado. Mas o hall do elevador fica do outro lado. Tem certeza que não é? Tenho certeza. É do outro lado da parede. Me ajude aqui. Olha, eu vou verificar. Você fica aqui, tá bom? Não tinha ninguém. O quê? Mas eu... Mas eu a ouvi. Eu a ouvi. O seu dia foi longo hoje. E ainda tem muito o que fazer. É. É, você deve ter razão. O motorista do outro carro morreu no dia seguinte. Cuidado. Eu vou te deixar sozinho. Você está bem? Por favor, me ajude. Não consigo respirar. Você está indo muito bem. Jeff? Hã? Eu disse que está indo muito bem. Com o quê? Você está andando. Jeff, você está bem? Uhum. Vamos parar um pouco. Isso. Muito bem. Você está com sede? Vamos ver. Chá do Mien. Você quer um? Uhum. Tá bom. Eu vou pegar para você. Já volto. Claro.
Quero voltar para o apartamento. Tudo bem, calma. O que foi? Eu vi algo. Eu não sei. Não pode ser. O que você viu? Um homem, um corpo caindo. Eu não estou entendendo. Eu quero voltar. Agora. Tudo bem. Calma. Vamos ligar para o Dr. Anand e marcar uma consulta, tá bom? Tá? Jeff! Não é porque não apareceu nada na ressonância que estes episódios de desorientação pareçam menos reais para ele. Ele passou por muita coisa. Vamos dar uma nova medicação a ele. É um antidepressivo. Tem um outro também. Tente os dois e veja como ele reage. Você vai ficar bem, Jeff. Não apareceu nada na ressonância. Não se preocupe. Está tudo bem. Ótimo. O que está fazendo acordado? Eu vim ver o que houve. Jeff. Me diz, o que está acontecendo? Com certeza. Não é imaginação o que eu estou vendo. Toda vez que acontece, tenho aquela sensação de déjà vu. É como se eu estivesse vendo uma coisa que já aconteceu. Mas tudo isso tem mais alguma coisa. Não tem? Tem alguma coisa a ver com a sua família? Eu não estou conseguindo sentir nada por eles. Nada por eles. Quer dizer, eu penso neles o tempo todo. Mas eu não sinto nada. Não consigo chorar. Não sinto raiva. Nada. Nós crescemos aqui, acreditando em coisas que não podem ser explicadas. Coisas que não podemos ver, nem tocar. Mas sabemos que está lá. Nós sabemos que é real. A tia da minha prima, May Noy, entende dessas coisas. Eu acho que devemos falar com ela. O que é isso? Chá especial. É para ajudar você. Ah. É
muito bom. Por favor, sente-se. A Joy me disse o que anda vendo. Sabe, algumas pessoas consideram isso um dom. Não se vissem o que eu tenho visto. O Vale das Sombras é um lugar muito perturbador. Vale das Sombras? Ela diz que o Vale das Sombras, ele é cheio de sofrimento. Ou morreram de repente, ou de uma maneira terrível. As suas almas estão presas e ficam revivendo seus últimos momentos repetidamente, como um pesadelo. É isso que eu tenho visto? O quê? Ela disse que você pode vê-los. Você consegue ver o lugar e a hora do dia em que morreram. É porque, com certeza, este lugar é o Vale das Sombras. Feche os olhos, por favor. A Maynoy disse que a gente pode tomar mais chá sempre que precisarmos. E é só ligar para ela. Olha, eu agradeço o que você está fazendo, mas a sua tia não sabe o que está acontecendo. Bom, mas eu acho que... Eu tenho certeza que ela entendeu. Entendeu o quê? As pessoas não começam a ver esse tipo de coisa de uma hora para outra. Acontece por alguma razão. Eu não acho que possa ser curado com os remédios da sua tia. Mas temos que fazer alguma coisa. Olha, sou eu quem está todo ferrado. Esqueceu? Eu posso decidir o que quero fazer. Eu sei, é difícil perceber agora. Mas com o tempo, as coisas mudam. E tudo pode melhorar. Acha que posso recuperar tudo o que perdi? Não, claro que não. Mas não quer dizer que tem que desistir. Escuta, use isso com os seus pacientes terminais. Não comigo. Jeff, o que está fazendo? Eu preciso ficar um pouco sozinho. Te vejo em casa. Jeff, não! Thank you.
Vamos, vamos. Jeff, você tá aí? Jeff! Ah, meu Deus. O que aconteceu? O que ela está dizendo? Que o Vale das Sombras nunca foi capaz de alcançar esse lado. Não fisicamente. E a conexão está mais forte do que ela imaginava. A sua ferida foi real. Ela pode te trazer força. Apague a luz. Você precisa acreditar. Encoste suas mãos aqui. Agora, feche os olhos. Podemos fazer isso sozinhos. Precisamos de ajuda. É aqui? Esse é o lugar? Ah, meu Deus. É brincadeira. Já faz muito, muito tempo. É, faz sim. Não havia outro... Foi tolice o que tentou fazer.
Manrot. Para fora. Quem é esse cara? Eu não sei. Em algumas horas ela ficará bem. Pode levá-la para casa. O quê? Para casa? Mas eu não entendo. Espere um pouco. Escuta, senhor Mills, o senhor não me conhece? Eu não conheço o senhor. Mas tudo isso que aconteceu com a tia da Choi aconteceu por minha causa. Eu sei por que você veio. Eu não acho que dá para esperar. Então, o que quer que faça? Pegue sua tia e vá embora. Como você está? Muito melhor agora. Diga ao Warren que preciso falar com ele sobre o Jeff. Ele precisa... Nós tentamos. Ele disse que devemos ir embora. Assim que estiver melhor. Como pode não fazer nada? Se você sabe o que vai acontecer com ele. Ele precisa mais do que eu posso fazer. Mas você sabe como fazer. Sabe como ajudá-lo. Eu não sabia o que esperar vindo aqui. Sabia que não seria fácil. Mas não tive escolha. Você é patético. Você me deve pelo que aconteceu, Warren. Você me deve... muito mais que a minha vida. Já se passaram 47 dias. Não nos resta muito tempo. Thank you.
Por que estamos aqui? Para ter certeza. Então não sabe o que há de errado comigo? Não preciso me convencer de nada. É você quem precisa. Eu e você, nós somos apenas visitantes. Temos que aprender a acreditar no que eles já sabem. Que horas aconteceu o acidente? Eu não sei exatamente, mas no relatório policial diz que o acidente aconteceu antes das 8. Ah, meu Deus. Isso não vai ser nada fácil. Agora é hora de você dar uma olhada. Nada. Não estou vendo nada. Espere um pouco. Continue olhando. Não. O que foi? O que está vendo? Estou me vendo. Som. Meu filho. Está lá. Eu estou vivo. Está bem na sua frente. Então pense. Sinta. O que sente por sua família é profundo, muito profundo. Era sua alma que ficou com eles. Está preso aos dois lugares. Não os deixe ir. O Vale das Sombras pode tocar você e, por isso, seu corpo está morrendo. Deve ter alguma coisa que a gente possa fazer. Warren. Se tiver alguma coisa para fazer que ajude, temos que tentar. Cem anos atrás, acreditava-se que muitas doenças e morte poderiam ser causadas pelos Asurugai. Demônios que entravam em seu corpo e o possuíam. Então mandavam essas pessoas doentes para viverem sozinhos nos vales onde os Asurugai não poderiam mais feri-las. Mas como, na maioria dos casos, a parede que nos separa do Vale das Sombras é muito fina em lugares onde há sofrimento intenso. Por isso, Maupi criou uma espécie de barreira assustadora para manter os mundos separados. É selado. Deste lado. Mas pode ser rompido. Então é o caminho para o Vale das Sombras. É o caminho para ir até lá, se reunir e voltar. Mas é perigoso. Principalmente para você, Jeff. Os Asurugai surgem em lugares onde a separação é frágil, esperando alguém escapar. O templo
Os manterá longe de nós, mas serão capazes de passarem por você, exatamente como os fantasmas que te tocaram. Só que pior. E o que fazemos para abrir o portal? O ritual pode ser explicado, mas o Jeff não pode fazer tudo sozinho. Alguém precisa manter o caminho aberto. Deste lado, o tempo suficiente para que Jeff volte. E será você, Shoy. Ele me cortou. Não consigo respirar. Ele me esfaqueou. Ajuda. Não consigo respirar. Não. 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 Acabou. Ele se foi. Onde? Onde estou? Está tudo bem agora. Você pode ir. Pode ir. Está tudo bem. Ele ficará bem. O que foi? Aquela mulher do Hall. Ele falou com ela. Ele a fez ir embora. Já fez isso antes? Ela encontrou seu caminho. Ela usou o Jeff. E mesmo que houvesse outra maneira, não adiantaria. Estão por todos os lugares. Há muitos deles. Você vive com isto quanto for preciso. Até perceber que não fará nenhuma diferença. Thank you.
É o 48º dia. 48º dia? O que quer dizer? 7 dias, vezes 7 semanas. É o tempo que os espíritos ficam na Terra, antes dos destinos serem selados. Então eu... eu só tenho até amanhã? Seu corpo morrerá. Sua alma ficará presa com sua família nas sombras. Precisamos ir. Nunca encontraríamos esse lugar no mapa. Não é difícil de encontrar, só é difícil chegar. Toma. O chá da Meinoi. Ela nunca disse como vocês se conheceram. Conheci a irmã dela. Ela tem uma irmã? Não acredito que nunca me disse que tinha uma irmã. Quer dizer, ela é a minha segunda tia, por parte do meu padrasto. Mas ainda... Sua segunda tia? Como assim? Nossa família é grande. Jeff, Jeff, acorda, vamos. O que aconteceu? Vamos a pé daqui. ไม่ได้พบกันซะนานนะคุณแจ่มใสดีมากครับคุณครับอาจารย์สาว Essa é Choi. E esse é Jeff, o homem que trouxemos para levar ao Vale dos Espíritos. Nós o prepararemos esta noite para sua jornada final amanhã. E aqui você encontrará comida e um lugar para descansar. Obrigado. Seus amigos são impressionantes. Seja agradável, eles vão gostar.
Já estava me acostumando com isso. Fica muito melhor em você. Tá legal. Não conheço muitas pessoas como você que viriam até aqui e fariam isso. Acho que você seria capaz de fazer qualquer coisa para ajudar um paciente. É um sinal de grande força você ter decidido voltar lá hoje. Não é a força. É o mínimo que eu poderia fazer pela irmã dela. Eu sei que é difícil entender agora. Mas ajudar Jeff pode ser uma grande oportunidade. Do que? De falhar de novo? Um Asuraga enganou você. Eu fui fraco. Deixei-me enganar. Perdê-la foi minha culpa. Mesmo assim, hoje será uma oportunidade para você. Você decide o que fazer com ela. Nossos alunos arrumaram tudo o que precisam. Eu garantirei que todos os seus pertences fiquem em segurança. Ele está tentando lhe dizer que não pode levar nada com você. Não há posses. O que temos de agora em diante são nós mesmos. Obrigado por tudo que fez. Agora e antes. Não há de quê. Ah. Muito obrigado. Boa sorte. Obrigada. Estamos chegando. Não. Mantenha o foco.
Quando percebem que podem ceder a eles, virão até você e... Isso seria muito pior do que a ferida no seu braço. São devoradores da carne. Você sabe muito sobre isso. Não são só histórias que você lê num livro. Com certeza, você já esteve aqui antes. A irmã de Minoy. Nós tivemos um bebê. Uma filha. Foi um acidente. A alma dela ficou com nossa filha. Eu vim aqui para salvá-la. O portal se fechou antes que ela pudesse voltar. E o que faz você pensar que desta vez será diferente? Porque não temos outra opção. Evite as sombras. Fique na luz, não podem tocar você lá. E lembre-se, não os deixe perceber que podem distrair você. Vamos. Vamos embora. Continue olhando para frente. Você está indo muito bem. O templo fica no centro. Vamos, as sombras, elas estão aumentando. Fique na luz, fique na luz. Isso, isso, isso mesmo, fique na luz. Espere. Vai em frente, Joy. Vai. Espere. Pode ir agora. Vá. Vá. Continue andando. Continue andando. Jeffy, vai!
Vai, continue andando, vamos. Você pode andar? Vamos! Vamos! Agora você vai ficar bem aqui. Vamos nos apressar, não temos muito tempo. As sombras logo tomarão conta de tudo, Shore. Você ficará aqui. Quando aqueles degraus do outro lado do arco estiverem cobertos pelas sombras, então o portal poderá ser aberto. Me dá. Depois de aberto, quanto tempo teremos? Até as sombras alcançarem o topo do arco. Aproximadamente 7 minutos. 7 minutos? Jeff. Eu vou tentar. Tá bom? Prometo. Tudo bem. Tudo bem. Shore. Isto vai proteger você da luz. Agora feche os olhos. Você verá coisas e sentirá coisas que nunca sentiu. Não importa o que aconteça, não abra os olhos e não saia daqui. Ou então o portal será fechado. O que é que eu vou sentir? Os Asuragai farão tudo o que puderem para te enganar. Farão você se sentir prejudicada por eles. Mas não é real. Se não abrir os olhos e não se mexer. Haja o que houver, mantenha seu pensamento no Jeff. Vire as mãos para cima. Agora, vamos começar. Encontre-se, Jeff. Volte assim que puder.
Está vindo alguém. É o Jeff. Jeff! Não se mexa. Não pode confiar nisso. Por favor, me ajude. Me ajude. Por favor. Ele precisa de mim. Não, Joy. Não confie no que vê. Apenas no que sente. Joy, por favor. Não. Não se mexa. Não abra os olhos e não será real. Você voltou? Filho, eu estou aqui. Vai ficar tudo bem. Estou aqui por vocês agora. Estou aqui. Tem algo errado. É o Jeff. Eu posso sentir. Ele... O quê? Ele não quer deixá-los. Não quer voltar. Joy. Joy, você tem que ir atrás dele. Significa muito para você. Não percebe? Sua ligação com ele... é a única coisa que o manteve vivo esse tempo todo. Agora vá, vá. Depressa. Thank you.
Onde ela está? Eu fui fraco, me deixei enganar. Precisa nos deixar ir. Não. Não. Estamos juntos. Não tenho que ir a lugar nenhum. Podemos ficar juntos. Ficaríamos. Mas não agora. Não assim. Nós não pertencemos a esse lugar. Nem você. Sairá daqui sem você. Ela morreria aqui por você. Vai ficar tudo bem, papai. De verdade. Agora eu estou com a mamãe. Prometo que cuidarei dela. Você é um garotão, meu filho. Sou eu.
legal. Joy. Conseguimos. Conseguimos voltar. Eu vou ficar. Você devia ir ao médico ver seus olhos. Eu estou bem. Ouçam, a Johnson concordou em me ajudar a encontrá-la e a colocá-la para descansar. Vamos voltar para ver como você está. Don't wanna. Bem-vindo de volta.
Thank you.